Ah!
Estamos bem. Estamos na porta das baterias. Agora não, Panther! Shuri, abarreiros, dispositivos Fez estão sendo alimentados pelos geradores Kill. Então posso colocá-los na rede Kimoio. E causar uma autodestruição. Mas assim que o Claw perceber o que você está fazendo, ele destruirá os geradores. O que podemos fazer? Proteja esses geradores a todo custo. E aproxime-se de uma ou duas das torretas roubadas dele enquanto isso, ok? Sou boa em multitarefa. Shuri, assuma o controle das baterias. Vamos lhe arranjar o máximo de tempo que conseguirmos. Não! Detenham eles! Acho que ele descobriu o meu plano. Thank you.
Acham que podem me impedir? O Vibranium não lhe pertence. Ele é meu! E eu passei por você trazer para tomá-lo de volta. Tem razão. O Vibranium não me pertence. Pertence a Wakanda. Não! Ah! Não! Vem cá! Ajuda a gente! O que foi? A Iene! Estão atacando o escudo ao redor de Berlinzana! Vão agora pra superfície! Para o elevador! Agora! Tropas atacando a cidade. Grande. Esses não são seguidores do Klo. É a AIM. Enquanto o escudo aguentar, a cidade fica bem, né? Sim. Mas Wakanda não é só Berlinzana. Precisamos remover todos os invasores de dentro de Wakanda. Com prazer. Estamos quase lá. Pra fora! Rápido! Shuri, me guie até o ponto mais fraco do... Ouviu isso? Está sentindo em seus ossos? O seu país desmoronando os meus pés! Nunca! Despedaçou o Klo. Ele é pura energia sônica agora. Como eu derroto um homem feito de som? Se...
E eu invertei a polaridade dos abafadores de som ao redor de Wakanda. Eles podem amplificar o som. É só conseguir acertar o comprimento de onda e vai ressoar com as ondas sônicas que compõem um Claw. Aí derrota ele. Para conseguir energia suficiente para isso, teria que desativar o escudo ao redor da cidade. Só até você derrotar o Claw. Wakanda pode se proteger enquanto isso. Confia no seu povo. Confia em mim. Faça. Irmã, dispara!
Isso é demais pra mim. Estamos quase lá. Pra fora! Rápido! T'Challa! Essas torretas estão virando um problema! Shuri! Me guie até o ponto mais fraco do... Hã? Ouviu isso? Está sentindo em seus ossos? O seu país desmoronará pelos meus pés! Nunca! Pode deixar.
Ah!
Estamos quase lá. Pra fora! Rápido! T'Challa, essas torretas estão virando um problema! Shuri, me guie até o ponto mais fraco do... Ouviu isso? Está sentindo em seus ossos? O seu país desmoronará pelos meus pés! Nunca! Doom!
você. Destrói eles!